Mas o branco já joga, relaxa. Mas tem bomba? Boa. Eu acho que não, mano, porque só tem uma telareira. Tem uma telareira. Vou colocar. Ó. Um monte de deitou, deitou. Tem um deitado. O Gui joga deitado aí. Tá restando, mano. Op 4 eliminated. Be advised. Op 4 has located a bomb. Oh, não tem ninguém perto do compressor? Não, mano, marca lá. Marca o compressor, ó. Eu acho. Não, não, tem o termite e o Ace aí. Tem o termite. Ok. Calma, calma. Located the diffuser, destroy it. Toma, eu vou pro final. Vai, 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 mal. Tem mais. O touro também. Touro, full spot. Bilharzinho, touro. Tendo bomba, full spot, tá lagado. Boa. Ai, foi mal, fez, tinha feito aqui, ó. Ó, tá fileirinha. Boa, fez. Boa. Devia ter mais. Boa. Bora, bora, bora. Op 4, last operator standing. É. Para o espantalho. Sinuca, boa.